Léo Santos, levantamento. Marcelinho dessa bola com o Léo Santos. Léo Santos vai entregar essa bola para o Juninho, prefere no meio, deu certo a jogada. Tenta marcar por aqui o Pedro, Pedro domina essa bola, vai girando o centroavante, o comandante de ataque da Catanduvense. Aí o Léo vem por baixo, bota essa bola para fora. Bruninho. Bruninho parte o lançamento, a bola vem. O Igor só no peito, ajeita Brunel Santos. Já abre o Igor pedindo bola. Ele botou essa bola, esticou. Repórter de campo, Luciano, monstro. Tá aí, Luciano, obrigado. Aí vem a bola, Léo Santos. Botou na frente ali, é pro João. Obrigado, trabalhou sempre. Eu falo Coca-Pec, porque ele trabalhou muito tempo junto com a gente na Coca-Pec, né? Vem Léo Santos. Essa bola na frente agora. Praticamente o atacante ficou livre frente ao goleiro Felipe da Franca. Olha a bola ficando com o Léo Santos. Vai tirar essa bola de qualquer jeito. Fez o passe, deu certo para Bilil. Bola sobrou para Ion. Ion Carlos deixou com o Matheus Rocha, botou para Luiz Felipe, tomou a bola Léo Santos no gigante. Léo Santos botou pro Bilil. Léo Santos. Léo Santos faz a virada de jogo da direita para a esquerda, busca. É o Igor, bota no peito, mete na frente, deu certo. Aí vem a saída do Yuri pro time de São Carlos. Aí chegou o Léo Santos pegando na bola, limpo no lance, Matheus Freire nela. Vai ser autorizado, já chama Léo Santos. Virada do Léo da direita para a esquerda, ele encontra. Não deu bola, voltou pro Léo de novo. Léo tá esperando para tentar um lançamento. Léo para procurar um espaço. O Willian tá pedindo essa bola pelo meio. Encostou o Willian, recebeu o João. Francana 0. A Inter vai dividindo a segunda colocação com a Francana com 7 pontos. Gira bonito o Léo Santos. Vem para sair pro jogo, vai procurando espaço. Da Inter de Bebedouro para o Janiel. E vem aí o time da Inter. Vem apertando. Toma a bola o Léo Santos. Bola bateu, voltou para o Juninho, deixou para o Léo Santos. Já vai despachar essa bola para tirar para o campo de ataque. Tentava ali com o João Vitor, ajeitou na cabeça. João, a bola voltou. Peito no gramado, chama o jogo para Léo Santos. Léo vai saindo na intermediária de defesa da Francana. Lançamento do Léo. Buscando do outro lado. Vai, Léo. Vai avançando, já chegou na linha do meio de campo. Combate ali embaixo, Gustavo na bola. Dá um chutão pra frente o time do Flamengo. Ela começa a chegar na área. Cabeceou ali o Léo. O árbitro marcou a falta. Léo já dá o combate. Ligava o ataque rapidinho, rapidinho o Flamengo. Começando o Diogo. O Willian foi dar o combate, já meteu para frente o time do Flamengo de Guarulhos.
Léo já cabeceou. João Vitor já tocou no Piauí, Piauí tenta, o Léo já deu o combate. E a bola já foi pra frente. Recebeu o Léo, matou no peito. Saiu jogando com o Matheus Gabriel. Bola sobrou pro Otávio. Bola com o Léo aqui, na intermediária esquerda da Francana. Léo já está numa linha de ataque. Lançou muito bem para o Luiz Henrique.